Fala pessoal, sejam bem-vindos. Antes que me critiquem, essa moto é minha, por isso que ela está desmontada dessa forma. Suzuki S 2010. Porém, pessoal, coloca aí nos comentários se isso já aconteceu com vocês. A caixa de direção quebrou, provavelmente alguma esfera. Vou fazer a desmontagem e ela ficou, olha só, toda travada, praticamente aí com 3 regulagens de direção agora. Basta colocar o guidão nessa posição e deixar que a moto vai por si só.